eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando o novo método, né galera, que surgiu pra gente tá bugando no evento de carros após o hotfix. Eu não trouxe, né, acabei trazendo um glitch de pegar veículos do amigo Mock Amok, né, e fiquei devendo, né, já está rolando aqui há muito tempo, tá? É aqui no evento, para você, se tiver dificuldade em fazer um outro, faça este método aqui, ok? Estou numa sessão de convite, este método eu vi no canal do meu parceiro Oliver Kill. É, galera, é um dos métodos mais fáceis que eu vi aí. Primeira coisa, vamos deixar a opção de ocultar aqui personalizado para que a gente possa estar enxergando as missõezinhas azuis, porque a gente vai precisar delas, tá? Veja só que eu já solicitei um veículo lá da boate, mas pode ser também da arena. Ou então, se quiser utilizar o veículo lá dentro do evento, né? Os veículos de teste, você também pode utilizar esses veículos lá. Ok? Mas para estar adiantando, eu solicitei um veículo da Boate B2, que é este veículo insano aqui, tá galera? Vamos adentrar, obviamente, né? Aqui para dentro do evento, mudou, já tem outros métodos aí funcionando, mas requer um pouco mais de timezinho, e vendo o vídeo que o Oliver colocou pra gente lá no canal dele, eu achei este aqui bem viável, tá? Olha só, volto pro veículo, vamos entrar na pista de teste ou com amigos ou sozinho, tanto faz, não vai fazer diferença, porque agora pra mim ficou muito mais fácil, tá? Vamos lá, ainda estamos na expectativa de obter um método solo, né galera? Enfim, tem um método aí lá na garagem do galpão de veículos, tá galera? Solo, mas é muito trabalheira pra fazer, então acho que nem compensa gravar, tá bom? Vamos lá, olha só, vou chegar aqui, primeira coisa que eu vou fazer, tá galera, é apertar o triângulo, ok? Pra vocês verem que quando a gente aperta o triângulo, dá a opção da gente sair do evento, né? E aparece logo na tela de fundo, né? Olha aqui, ó, apertando triângulo ou Y, olha lá, um carro lá no estacionamento do evento, ok? Bolinha ou B para cancelar isso aqui, ok? E assim que a gente sobe a rampa, que a lanterna traseira do veículo acende, a gente tem que apertar o Option, olha só. Tem que ser rápido, ou melhor, a gente tem que antever um milésimo de segundo antes que a luz se acenda para a gente estar apertando o Option. Olha só, então vou colocar em câmera lenta para vocês verem que é muito tranquilo de se fazer isso sem estresse. Olha só, acelero, um milésimo de segundo que a lanterna for acender, eu aperto o Option, olha só, e bam, é isso galera, simples, fácil e muito top, tá? Agora basta abrir o mapa completamente, entrar em qualquer missão desta aqui, ok? Em qualquer missão, tá? E aí, veja só que vai dar um bug. Este glitch, tá galera, foi descoberto aí pelo meu parceiro, o Porto 95 Gaming, grande Patrício, meu parceiro aí, tamo junto. Olha só que deu uma piscada lá no fundo, né? É porque tá tudo ok. Chegou na opção de sair, olha só, bolinha ou B pra tá saindo, saia do lobby, ok? Saia do lobby, e a gente tem que aparecer aqui invisível em cima do telhado.
Galera, pode ocorrer de vocês aparecerem dentro do evento. Aí se torna solo o glitch. Aí basta pegar o veículo e ir para as respectivas garagens, tá? Mas é muito difícil de acontecer. Olha só a parte do amigo. Ele vai abrir o telefone, setinha da esquerda em jogar serviço rápido, vai vir aqui em atividades e vai colocar para jogar qualquer missão desta com amigos, né? Com amigos na sessão. Olha só que no canto inferior direito começa a contar. Assim que aparecer 1/2 ali, ele me avisa. A gente também consegue ouvir o cliquezinho chegando pra gente, ok? Então, assim que aparecer ali, ó, 1/2 para o amigo, ele me avisa. Olha lá, galera. Apareceu, ok? Então, basta a gente apertar o option aqui, venha em jogadores, procure o jogador aqui, óbvio, e vamos juntar ao jogo. Exatamente, para quem é do Xbox, esse primeiro alerta, o amigo tem que cancelar o serviço. Para quem é do PS4 e PS5, basta confirmar este alerta, tá bom? Ouvir aí o bum, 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 tá, galera? E confirmem o segundo alerta aí e a gente já estará visível novamente, tá? Uma outra dica... Venha, galera, olha só, vamos descer as escadas, porque se a gente morrer, já era. Então, vou descer as escadas, chegando aqui embaixo, aperte o menu de interação, veículos e solicite o veículo pessoal, né? Porque agora temos que levar este veículo na garagem aonde a gente retirou, seja na boate ou seja na Arena War, tá ok? Este é o novo método após o patch, né? Após o hotfix, tá? E aí fica a critério de vocês fazerem ou com mock a mock, né? Desculpem, ou então este aqui. Vou colocar o veículo na garagem onde eu retirei, que foi na B2, caiu no limbo, triângulo ou Y para descer do veículo e BAM! É, galera, tá aí. Agora, vamos apertar o menu de interação, solicite através do inventário aqui, ó, o RC Tanque ou o RC Bandido, né? Ou então o amigo te chama lá pra garagem dele, tá ok? Olha só. Triângulo ou Y para dispensar o RC Bandido e a gente já aparece piscando que nem vagalume. Ok, galera? Então... tá aí, é só mais um método, tá bom? Não vou mostrar o glitch inteiro, porque agora basta pegar, né, os veículos conforme os outros vídeos que eu já tinha trazido aí. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.